Já finalizando a carreira, vou fazer um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto alto em relevo que iniciamos. Então, temos aqui finalizada a carreira de número 9. Para fazer a carreira de número 10, dessa vez nós vamos começar da mesma forma, só que vamos fazer um pouco diferente aqui nesse ponto. Então, eu alongo a laçada, passo ela aqui por trás, vou vir aqui no ponto de base, conduzo o fio e formo o ponto alto. Agora vou fazer três correntes nesse mesmo ponto de base, faço mais um ponto alto. Então, formei um V aqui com um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Faço as duas correntes de separação. Aqui na folha, onde eu tenho os pontos altos em relevo, eu vou fazer uma diminuição aqui no começo. Então, no primeiro ponto de base, eu faço o ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Deixo a outra na agulha, passo para o próximo ponto de base, faço ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, a outra fica na agulha. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais uma e fecho todos juntos. Passo para o próximo ponto de base e faço um ponto alto em relevo. No próximo ponto de base, eu continuo fazendo o aumento. Então, aqui eu faço dois pontos altos em relevo no mesmo ponto de base. Então, ficou com a diminuição aqui no início, um ponto ao meio e um aumento aqui no último ponto de base. Aqui na parte interna, eu continuo trabalhando aqui nas alças que tenho de corrente. Então, vou fazer na primeira alça um ponto baixo, uma corrente de separação. Na próxima alça, faço o segundo ponto baixo, uma corrente de separação. E na próxima alça, faço o terceiro ponto baixo. Então, são apenas três pontos baixos e duas correntes aqui na parte interna. Vou para a outra lateral, no primeiro ponto de base, faço o aumento, que são os dois pontos altos em relevo, no mesmo ponto de base. No próximo ponto de base, faço o ponto alto em relevo. No próximo, eu faço o ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, a outra fica na agulha. Passo para o próximo ponto de base, faço o ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. A outra ficou na agulha, fico com três laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. Então, ficou dessa forma aqui na parte da folha. Aqui nessa parte aqui do meio, vou repetir essa mesma sequência que fiz aqui no início. Então, faço duas correntes, aqui no ponto alto em relevo, vou fazer um ponto alto. Faço as três correntes e mais um ponto alto. Então, fiz um V aqui no meio entre as folhas. Faço as duas correntes de separação e volto a trabalhar nas folhas.
Então, aqui na lateral da folha, continuamos fazendo os pontos em relevo, uma diminuição, um ponto aqui ao meio e um aumento aqui no final. Na parte interna, serão os três pontos baixos separados por duas correntes. Então, vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira. Estamos fazendo a carreira de número 10 e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, vou fazer um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto alto que iniciei. Então, temos aqui a carreira de número 10 já finalizada. Para fazer a carreira de número 11, eu alongo novamente a laçada, faço a volta aqui por trás da laçada com a minha agulha, vou passar aqui para dentro da alça onde eu tenho V e vou fazer um ponto alto. Vou fazer aqui dentro dessa mesma alça mais 7 pontos altos. Nós faremos aqui um total de 8 pontos altos. Então, ficaram aqui 8 pontos. Agora, vou fazer as duas correntes. Passo aqui para o bloco da folha. Na base, eu tenho aqui um bloquinho de 2 pontos altos em relevo fechados juntos. Então, vou passar a minha agulha aqui pelo meio do ponto, pegando apenas essas duas alças que tenho aqui por cima, uma de cada um dos pontos. Conduzo o fio e formo o ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto de base e faço mais um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com 3 laçadas na agulha e fecho todos juntos. Faço no próximo ponto de base um ponto alto em relevo. E no próximo ponto de base, faço 2 pontos altos em relevo. Então, vamos continuar tendo no final aqui apenas 4 pontos na base. No começo fazemos uma diminuição, depois fazemos o ponto e depois fazemos o aumento. Ok? Passo aqui para o meio. Eu tenho duas alças aqui de duas correntes. Na primeira faço um ponto baixo, faço uma corrente de separação e na outra faço o segundo ponto baixo. Passo novamente aqui para outra lateral, onde tem os pontos altos em relevo. No primeiro ponto, eu faço o aumento, que são os 2 pontos altos em relevo no mesmo ponto de base. No próximo ponto na base, faço um ponto alto em relevo. No próximo ponto na base, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo aqui para o bloquinho de 2 pontos altos fechados juntos. Vou pegar aqui uma alça de cada um dos pontos. Então, pego aqui as duas alcinhas e faço ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com 3 laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. Então, ficou dessa forma aqui na folha. Vou passar aqui para o V
que eu tenho aqui entre as folhas. Então, faço duas correntes de separação aqui dentro do V. Eu vou fazer 8 pontos altos. Então, fiz aqui os 8 pontos altos, faço as duas correntes de separação e passo para a folha e vou fazer a mesma sequência dessa aqui que já fizemos. Então, vou completar a carreira, essa aqui é a nossa carreira de número 11 e volto finalizando a carreira com você. Já finalizando aqui a carreira de número 11, eu faço um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto alto que iniciamos. Então, ficou dessa forma. Ok? Para começar agora a carreira de número 12, eu vou novamente alongar aqui a minha laçada. Dou uma voltinha aqui por trás dela. Venho nesse mesmo ponto de base, conduzo o fio e faço o ponto alto. Faço uma corrente de separação no próximo ponto de base, faço mais um ponto alto. Uma corrente e no próximo ponto de base, um ponto alto. E vou trabalhando aqui, na base eu tenho 8 pontos altos, então vou trabalhar um total de 8 pontos altos. Sempre separados por uma corrente. Então, esse leque aqui que tenho entre as folhas. Continuam a ter 8 pontos altos, só que dessa vez ficam separados por uma corrente. Faço as duas correntes de separação para chegar aqui na folha. Nessa parte aqui em relevo, nós vamos fazer a mesma sequência. Aqui no bloquinho, eu pego apenas as duas alças de cima do ponto de base. Faço o ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, passo para o próximo ponto de base, faço o ponto alto em relevo, fecho apenas a primeira laçada, faço mais uma laçada e fecho todos juntos. Vou para o próximo ponto de base, faço o ponto alto em relevo. E no próximo ponto de base, faço o aumento, que são os 2 pontos altos no mesmo ponto de base. Aqui ao meio, eu vou fazer apenas um ponto baixo. Então, vai ficar dessa forma. Passo para outra lateral e vou fazer a mesma sequência. Nesse primeiro ponto de base, eu faço os 2 pontos altos em relevo. No próximo ponto de base, faço um ponto alto em relevo. No próximo, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o bloquinho, pego aqui uma alça de cada um dos pontos, pego então as duas alcinhas, faço ponto alto em relevo, fico com três laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. Então, aqui na folha ficou dessa forma. Faço as duas correntes de separação,
passo para o leque que tenho aqui entre as folhas e vou fazer um ponto alto em cada ponto de base, sempre separados por uma corrente. Terminado aqui os 8 pontos altos no leque, sempre separados por uma corrente, faço novamente as 2 correntes de separação e recomeço aqui a mesma sequência na folha. A folha, você vai fazer a mesma sequência que havia feito na carreira anterior, só que dessa vez aqui ao meio fica apenas um ponto baixo, ok? Então, vou completar a carreira. E volto finalizando com você. Já finalizando aqui a carreira, vou fechar com um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto alto que iniciei. Então, aqui nós temos a carreira de número 12 já finalizada. Para começar a carreira de número 13, novamente, eu vou fazer, vou alongar aqui o fio. Faço a laçada aqui na agulha. Venho aqui nesse mesmo ponto de base e faço a laçada. Faço uma laçada na agulha e vou fechar apenas uma laçada. Faço mais uma laçada na agulha e fecho 2 laçadas. E faço mais uma laçada e fecho 2. Então, aqui eu fiz um ponto alto duplo falso. Iniciando aqui a carreira de número 13. Aqui no leque, nós vamos trabalhar com pontos altos duplos. Então, vou fazer 2 correntes de separação. Passo para o próximo ponto de base e faço um ponto alto duplo. Faço 2 correntes, passo para o próximo ponto de base e faço um ponto alto duplo. Faço 2 correntes de separação, passo para o próximo ponto de base e faço um ponto alto duplo. Então, já fiz aqui 4 pontos altos duplos. Faço sempre as 2 correntes de separação e no próximo ponto de base. Um ponto alto duplo. Novamente 2 correntes. No próximo ponto de base, faço um ponto alto duplo. Faço as 2 correntes. No próximo ponto de base, um ponto alto duplo. 2 correntes no próximo ponto de base, um ponto alto duplo. Então, aqui no leque, nós vamos ter 8 pontos altos duplos, sempre separados por 2 correntes. Passo aqui agora para a parte da folha. Então, vou fazer 2 correntes de separação. Aqui nessa parte aqui, onde os pontos são em relevo, no primeiro ponto de base, eu vou pegar aqui as 2 alcinhas do bloquinho
Faço aqui um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto de base, faço ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Faço mais uma laçada e fecho todos juntos. No próximo ponto de base, faço um ponto alto em relevo. No próximo ponto de base, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Salto esse ponto aqui que tenho no meio, que é um ponto baixo, passo já para outra lateral, faço ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, fico novamente com três laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. Passo para o próximo ponto de base, faço um ponto alto em relevo. No próximo ponto de base, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, passo para o bloquinho de dois pontos altos fechados juntos. Pego aqui as duas alças, faço ponto alto em relevo, fecho apenas a primeira laçada, faço mais um e fecho todos juntos. Então, aqui na folha, nós vamos ficar com dois pontos altos fechados juntos, são sempre pontos altos em relevo, um ponto alto em relevo, depois novamente dois pontos fechados juntos, depois apenas um ponto e no final dois pontos fechados juntos. Faço as duas correntes e passo aqui para o leque. No leque, nós temos aqui oito pontos altos na base. Você vai trabalhar um ponto alto duplo em cada ponto que tem aqui na base, e entre eles, vai fazendo sempre duas correntes de separação. Eu vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira. E volto finalizando com você. Já finalizando aqui a carreira, eu vou fechar com um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto alto duplo que iniciei. Então, temos aqui 13 carreiras prontas. Ok? Para começar agora a carreira de número 14, eu alongo novamente aqui a laçada, faço uma volta aqui por trás, venho aqui nesse mesmo ponto de base, conduzo o fio e formo um ponto alto. Faço três correntes no mesmo ponto de base, faço um ponto alto. Então, fiz um V aqui. Passo para o próximo ponto que tenho na base. Aqui eu estou trabalhando em cima do leque de pontos altos duplos. No próximo ponto de base, eu vou fazer novamente um V. Então, vou fazer um ponto alto. Três correntes. E mais um ponto alto. Passo para o próximo ponto de base e novamente faço um outro V. Um ponto alto, três correntes e mais um ponto alto. E vou fazendo os Vs aqui em cada ponto alto duplo que tenho aqui na base. Até aqui o último ponto aqui do leque. Finalizado aqui os Vs em cima aqui do leque, você vai ter um total de 8 Vs, sempre de dois pontos altos, um aqui em cada lateral e três correntes ao meio. Então vai ficar dessa forma, ok? Agora aqui na folha, para passar para a folha, eu continuo fazendo as duas correntes. Aqui, logo no início, eu tenho o bloquinho de dois pontos altos fechados juntos, então pego aqui
as duas alças que tenho aqui por cima, uma de um ponto e outro do outro, e faço o ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo aqui para o próximo ponto de base, faço o ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, fico com três laçadas na agulha, faço mais uma e fecho todos juntos. Aqui ao meio, eu tenho novamente um bloquinho de dois pontos fechados juntos, então vou pegar aqui as duas alças, um de um lado e outro do outro, aqui as duas alças de cima aqui de cada um dos pontos e faço o ponto alto em relevo. Na outra lateral, eu também faço o bloquinho de dois pontos altos em relevo fechados juntos. Então, ficamos aqui com dois pontos fechados juntos em cada uma das laterais e aqui ao meio um ponto sozinho. Faço novamente as duas correntes de separação, volto a passar aqui pro leque e vou trabalhar um V com um ponto alto. Três correntes e mais um ponto alto em cada ponto que tenho aqui na base. Então, vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, vou fazer um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto alto que iniciei. Então, temos aqui a carreira de número 14 já finalizada. Para fazer a próxima carreira, que será a carreira de número 15, é a nossa última carreira. Vou passar aqui para dentro da alça do primeiro V, fazendo um ponto baixo. Faço aqui um segundo ponto baixo, três correntes, volto na primeira corrente, faço uma laçada e fecho com um ponto baixíssimo, formando um picô. Na mesma alça, faço mais dois pontos baixos. Então, ficou dessa forma. Passo para próxima alça do próximo V, faço dois pontos baixos, as três correntes, volto aqui na primeira corrente, fecho com um ponto baixíssimo aqui, formando um picô. Faço mais dois pontos baixos. Na próxima alça, faço novamente dois pontos baixos. Faço as três correntes, volto aqui na primeira corrente, fecho aqui com a laçada. Formo picô e faço mais dois pontos baixos. Eu vou fazer essa mesma sequência aqui por todas as alças aqui do V e volto aqui já no final com você. Aqui na parte do leque, então ficou dessa forma. Você vai ter em cada V você tem dois pontos baixos, o picô e dois pontos baixos, certinho? Aqui na folha, eu vou fazer aqui duas correntes para passar para a folha. Aqui na folha, eu tenho aqui dois bloquinhos de dois pontos altos fechados juntos e o ponto aqui do meio, sempre pontos em relevo. Então, vou pegar, faço a laçada, pego aqui esse primeiro bloquinho, a alça de um ponto e do outro,
Formo aqui a primeira laçada e deixo a outra na agulha. Passo para o ponto do meio. Formo aqui a primeira laçada e deixo a outra na agulha. E no próximo bloquinho, pego aqui também as duas alças dele. Formo a primeira laçada, a outra ficou na agulha. Fiquei com quatro laçadas na agulha. E agora eu fecho todos juntos. Então, ficou dessa forma. Faço as duas correntes. Passo aqui para os Vs que tenho no leque. E já nesse primeiro V, eu já faço os dois pontos baixos. As três correntes, formo o picô. E mais dois pontos baixos. E vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, vou fazer um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto baixo que iniciamos. E agora você pode cortar o fio, meu já tá aqui cortado. Para arrematar o fio, eu venho aqui na parte de trás do tapete. Vou passar a agulha aqui de baixo para cima, no ponto lateral, e trago a sobra aqui para a parte de trás. Vou trazer a sobra aqui um pouquinho mais para baixo. Passo aqui para outro ponto de base. Pego um outro ponto aqui de uma lateral, divido o fio em duas partes. E agora eu vou amarrar uma parte na outra, fazendo aqui uma sequência de três nós. Feito isso, é só cortar o excesso do fio. Então, vou voltar o tapete aqui para a parte da frente. Então, temos o nosso tapete aqui finalizado na carreira de número 15. Ok, meninas? Espero que vocês tenham gostado da nossa videoaula. Caso tenha ficado alguma dúvida, me deixem uma pergunta nos comentários. Que sempre que possível eu vou respondendo. Para você que ainda não se inscreveu em nosso canal, eu quero convidar você para se inscrever. Clique no sininho para que você receba as notificações e fique por dentro de todas as novidades que vão aparecendo por aqui. E também nos ajude a divulgar o nosso trabalho curtindo os nossos vídeos e compartilhando em suas redes sociais. Certinho? Então, nos vemos nas nossas próximas videoaulas. Beijinhos e até mais!